Meu nome é Gustavo e esse é o canal O Que Tu Faz Lá. Bom, então, o vídeo de hoje a gente vai ensinar vocês um pouco sobre fogueira, como fazer e as precauções que devem ser tomadas, né? Então, a gente não vai fazer aqui dentro. Obviamente porque é um lugar fechado e não se faz fogueira em casa, né? E nem lugares fechados. Antes de começar o vídeo, vamos dizer, reforçar, a gente já disse lá, mas não façam isso em casa. Sério, não por segurança, Não tá? façam em casa. Tipo, ou se façam em um lugar seguro, com um adulto, porque pode dar ruim. Dar muito ruim. E Tá. pra segurança de vocês, né? Até porque quando a gente faz uma coisa, a gente tem que preservar principalmente a nossa segurança e tem que deixar a nossa segurança em primeiro lugar, tá? Então, vamos pra lá. Bora. Depois a gente volta. Tá, então, gurizada, aqui tá onde a gente vai fazer a fogueira, porque não dá pra fazer dentro do quarto, né? Meio óbvio. Então, as principais coisas que tu precisa é a madeira, no caso. No caso a gente pegou aquilo que a gente tinha, porque não tem graveto, mas na mata tu vai achar graveto, meio óbvio, tá? Tu precisa de algo que pegue fogo rápido, que é a palha, nesse caso, certo? Isso. Aí, agora a gente vai montar aqui rapidão. Tá, aqui tá a montagem, tá? A gente pegou o graveto grande, grosso, pra, tipo, demorar pra queimar e pra montar a estrutura dela. O graveto mais fino, no caso isso aqui é pra ser graveto fino, tá? Releve. Tá, a gente não Tá? tinha. Esse graveto, no caso fino, é pra pro fogo poder iniciar junto com o combustível, no caso, que é aquela palha que a gente botou, que é algo que pega fogo rápido. Tá? Agora a gente vai acender ela. Não é tão rápido assim acender uma fogueira, que fica claro. Às vezes, depende de ter muita sorte e de acender rápido, ou depende do material que tu usa, né? E nem sempre é algo fácil. Tipo, meu amigo aqui tá com problema. E a gente tem que sempre tentar manter essa chama acesa, de forma que não deixe apagar nem um pouco, senão depois dá ruim. Como deu agora. Viu? Não é fácil. Já pode também abafar, depois que acende, não pode ficar abafando, querer tocar tudo pra ela não apagar, porque aí sim apaga. E só fica esse cheiro desgraçado dessa fumaça. O cheiro não é nada bom. Ficou do lado acabando, meu. Qual é a moral disso aqui? Qual é a moral? Eu acho que tem que botar reservista, né? Eu não faço assim, cara. Eu também sem cara. Sim. Sobra mais embaixo. Esse método que ele tá usando de soprar embaixo da fogueira, no caso, era pra ser mais embaixo. Esse método é pro fogo subir. Então se tu sobra embaixo, o fogo automaticamente vai subir e vai fazer isso aqui que vocês estão vendo. Fogo. Tá quente. Bem quente. Muito quente. Só pra deixar bem claro, vai ter um aviso aqui embaixo, mas não faça isso em casa. Não faz isso dentro de casa, Não sério. faz, não faz nem no pátio, entendeu? Que vai dar ruim. Isso aqui a gente tá fazendo porque Somos especializados. a gente tem... Muitos anos. A gente tem 4
Eu, no caso, tenho 4, quase 5. Eu tenho 4, eu vou fazer 4 anos esse ano, ele faz 5. Tá, mas A é gente isso aí. tem 4, 5, quase 5 anos, 4 de aprendizagem e treinamento pra fazer isso. Claro que Então, muitas vezes já deu ruim, mas nunca a ponto de botar fogo em alguma coisa, tá? E sempre quando deu ruim, tinha um chefe perto. É, Mas como agora já nos garantimos totalmente, Seguinte, já que uma pena. a gente vai deixar agora assim queimando, você vai terminar de queimar e a gente vai fazer de novo, tá? Aí, esse é o tipo convencional de uma fogueira, tá? Agora a gente vai ensinar usando as iscas. A gente já vai mostrar que é isca quando a gente apagar esse fogo, tá? Uma coisa que vocês têm que levar muito em consideração é que não pode fazer em local onde tenha alguma possibilidade de pegar fogo, entendeu? Não vai fazer no meio do mato onde tiver um monte de folha seca, tá? Não vai dar muito ruim, é sério, é tipo, tu corre risco, a mata pode ser totalmente destruída, então é muito tenso. Tá, a gente aqui fez em cima dessas britas, porque aqui é um negócio de obra, aqui da minha casa. E aí, o que acontece? A areia, ela apaga o fogo. Então por isso que a gente fez aqui em cima, se tipo, qualquer coisa ruim acontecer, a gente tem areia pra jogar em cima, tá? Agora a gente vai deixar queimando um Assim, pouquinho ó. esse fogo aqui. Viu? Apagou? É, apagou ali, entendeu? Tipo, é muito mais fácil. Tá, a gente vai apagar esse fogo aqui rapidão e vai fazer ele de novo com a isca, tá? Quando a gente tiver montado, a gente volta. Não, porque você tá gravando só. Então, pessoal, agora a gente vai fazer com a isca, tá? A isca é aqui, ó. É a rolha com querosene. Ela tá mergulhando em querosene já faz um bom tempo, já faz alguns dias, tá? E a gente coloca lá no meio e coloca de novo a palha. Só que ela vai pegar fogo muito mais rápido, tá? Daí agora a gente vai dar só um cortezinho aqui pra montar, pra não ficar muito tempo de vídeo, tá? Vamos lá. Tá, então, gurizada, agora a gente voltou aqui com a fogueira pronta, como vocês podem ver, certo? Aí, ó, ela tá a cabaninha, tudo certinho. A gente tem um buraco aqui pra colocar fogo na rolha, que tá aqui dentro já, que antes que eu mostrei. Então, bora lá. Pode ir. Tá, pera aí, a gente vai puxar aqui rapidinho. Senão a gente vai queimar o dedo, né? É muito bizarro. Acho que isso é pra comer, né? A gente vai botar fogo agora, momento importante na nossa vida. Provavelmente vai pegar fogo muito rápido. Eu larguei errado. Eu sou animal, né? Não coceira. Larguei no lado do bagulho. Tu largou do lado da rolha. Ó, cara, animal. A gente não faz mais fogo na vida. Pegou na rolha. Também, né? Tá tanto. Pegou, Tá pegou. chi- Não mexe. Tá, bota aqui do lado. Toca não. A gente acelera, tá ligado? Ah, cara, aqui, meu Deus. Não faço isso em casa, repetindo. Então pronto aí, acendemos. Aí pegou fogo. O próximo dessa série de fogueira, a gente vai ensinar como montar isca. Beleza? A gente vai fazer vários tipos de isca e vai ensinar como montar elas. Como fazer elas, isca pra fogo no caso. Ah, que desgraçado, tem muito fogo. Eu acho que o vídeo hoje foi isso. Então, A gente vai voltar pra lá, depois a gente volta. a gente vai voltar depois, aí vai acabar com isso aqui e já era. A gente vai apagar o fogo e a gente volta pra lá. Deixar seguro, depois eu vou mostrar como é que a gente vai deixar a área, tá? Falou, gurizada. Voltamos. E aí, o que vocês acharam da fogueira? Gostaram? Deixa nos comentários. E vocês viram, vamos reforçando de novo, não façam de casa, façam com adulto, aquela coisa, tá? Sério. Tome cuidado. E pedimos desculpa pela luz e pela luz também lá de cima, que não deve ter ficado muito boa porque contamos com o sol. A gente Sol. conta com a vida, com o que a Deus nos proporciona, na verdade, né? Com a natureza, essas coisas aí, tá? Então... O tempo não ajuda também. E a gente ficou meio sem tempo e tal.
E agora o canal vai voltar com mais vídeos, tá? Frequentemente, assim, Aqui- seguido. A gente ficou um tempo sem vídeo porque a gente tava viajando e aí... Deu uns fica sem problemas, tempo. Tá. Então... Como já sabe, aquele final de sempre, se tem... Ah, por favor, vocês não têm deixado mais pergunta. Deixa pergunta, coisa assim, porque a gente quer fazer um vídeo só respondendo pergunta. A gente não quer fazer um vídeo só pra pedir isso, entendeu? Então, no final de cada vídeo a gente vai pedir. depois a gente junta tudo e responde. Tá? Faz um tipo um pergunte ao... Responde... Ah, deu pra entender. Vocês entenderam. Deu pra entender. Tá, então pessoal, mais uma coisinha. O formato de vídeo vai mudar um pouquinho, tá? Porque é muito sério, tipo, a gente só fica aqui na frente, pé, falando. E a gente notou que tem caído muito as visualizações, talvez por ser muito sério ou por estar muito chato, digamos assim. Ou muito longo, mas infelizmente, dependendo do assunto, é Não tem o difícil. que fazer. A gente vai começar a largar making off ou largar erros literalmente no meio do vídeo, pra ficar um pouco mais engraçado, entendeu? Porque às vezes tem muito erro que a gente faz engraçado que a gente perde 10 minutos só de vídeo só rindo. Tá? E outra coisa, deixa a sugestão aqui embaixo de vídeo, que ajuda muito, porque a ideia para fazer vídeo é complicado. E então, pessoal, se vocês gostam de vídeos em que a gente faz as coisas, deixa bastante like, pra gente ver que vocês curtem esse tipo de coisa, e a gente vai fazer mais pro canal, sabe? Tipo, fazendo pioneirias, fazendo várias coisas, tá? Então é isso aí, gurizada. E não dê dislike, se não gostaram também não dê dislike, só fala, a gente não gostou. Larga lá no comentário. Podia melhorar tal coisa e tal. Só porque dislike meio que dá uma... dislike baixa nossa moral e além do mais o YouTube nos prejudica, né? Se inscreva, curta se gostou, compartilha, deixe sua opinião sobre o que achou. Olhe nossos outros vídeos, se inscreva no canal, olhe a página do Face que tá aqui embaixo o link. E... A página que nos ajuda também tá tudo aqui embaixo. Nos ajudam sempre. O vídeo de hoje foi isso. Até uma próxima. Tchau. Tchau, gurizada.